esquema, filho. O que você quer? Fala com o papai. Vem cá falar, vem. Você quer o quê? Comer o quê? Quer comer não? O que que você quer? Você quer comer? É? O que que aconteceu? Você foi caçar hoje de novo? Você não achou lagartixa lá não? Ela tem que gostar. O que que você quer? O que você quer, meu filho? Fala com o papai. Vem cá aqui, ó. O que você quer? Vem. Vem cá. Você quer comer? Não? Ração? Não? Lagartixa, você quer? Ixi, grilo, você quer comer um grilinho? Sim ou não? Fala. O que você quer comer, meu filho? Não? Aqui a raçãozinha, vem cá ver. Aqui, ração aí, você não quer não? Uai, o que você quer então? Tem ração. Você quer água? Tem água, papai põe água pra você, você quer? O que você quer, meu filho? Quer nada? Então você tá satisfeito? Ixi, então... Ah, é, falou que é, seu marido. Ah... Não? Ué? Não tô entendendo ele não, Maria. Tô sabendo quem quer, não. Ô, meu pai, tu fala que tá satisfeito, depois fala que não. Então, tia, você tá querendo passear, né? É, meu filho. Então, tia.